Eu sou o Brenner Mariano e bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. E hoje é um vídeo de Among Us, exatamente. Vou fazer um vídeo de Among Us, porém não é um vídeo comum. Não é esses vídeos que vocês assistem aqui no canal, da gente jogando e tudo mais, com a galera que inclusive é lá do Instagram, a galera do Instagram joga muito comigo. Mas hoje o vídeo vai ser diferente. Quem vai jogar Among Us aqui em casa hoje vai ser meu irmão mais novo! Você já jogou Among Us? Assim, eu já tentei jogar assim, mas só no celular. No computador eu nunca... Eles falam que nunca é muito jogou? Doido, né? No computador. Não, no computador, não é, Elvin? Nossa, é uma outra experiência. É melhor mesmo? É uma delícia, muito, porque você consegue fazer mais rápido, você tem mais agilidade, entendeu? E o mapa parece que maior. É, parece que é maior. Enfim, você vai jogar Among Us hoje pela primeira vez no computador. Então, eu acho que você vai gostar. Porém, antes, eu gostaria que vocês deixassem um like, tá? Um não. Vamos deixar mais? Um é pouco. Um like só não dá, não. Vamos deixar aí 7. 7 mil. 7 likes. 7 mil. Mil? 7 mil. Não, nem 7 mil, acho que ainda tá ruim. Tá 70. Ruim. 70 mil. 70 mil já foi. Será que a galera consegue bater 70 mil likes? Consegue. Não, pode. galera, ó, é o seguinte. Acho. Eu duvido que vocês batem 70 mil. Oh, eles falam que quando a gente fala que duvida, tipo assim, ah, eu duvido que você faça isso. A pessoa pode não querer fazer. Ela vai fazer pra provar que consegue. Então não é só você que duvida, não. Eu também duvido. Você duvida? 70 mil. Então, beleza. Não é 69. Não. 70. É 70 mil likes. Ó, eu duvido que vocês batem 70 mil likes. Inclusive, quem conseguir ver o númerozinho 70 mil likes, que é raro, né? Pode chegar a 69.999. Aí, quem for o número 70 mil, tira um print e me manda lá no Instagram. Me manda lá que eu vou seguir você na hora, entendeu? Porque quem conseguir for o like número 70 mil, é um cara premiado. É um cara que pode jogar na loteria no ano, entendeu? Então, deixa bastante like aí que eu conto com vocês, fechou? Ó, se inscreve no canal também pra vocês não perderem nenhum vídeo. Eu tô trazendo esse novo vídeo aqui com meu irmão mais novo, porque vocês deixaram muito like na tour que eu fiz com ele, aqui pela minha casa. Foi a primeira vez que ele conheceu minha casa nova. Então se vocês ainda não viram esse vídeo, se vocês estão caindo de paraquedas nesse vídeo aqui, entra aí no canal que vocês vão ver vários vídeos legais, inclusive esse que eu tô falando pra vocês, tá bom? Então só entrar aí no canal, fazer uma maratona Brenner Mariano, que vocês vão gostar muito dos vídeos que vocês vão ver, fechou? Ó, seguinte, tá preparado? Tô ansioso. Tá ansioso? Tô. Ó, sabe o que eu vou fazer pra ficar melhor? Ah. Pra você não jogar com pessoas aleatórias, eu vou postar no meu Instagram o código da sala e aí você vai jogar com a galera que me segue lá no Instagram. Nossa. A galera que tá assistindo aqui, ó, que me segue lá no Instagram, vai jogar junto com você. Eu vou ganhar. Você topa? Eu topo. Então vem cá, vamos lá pro estúdio. Bom, aí agora ele vai estar Among Us mesmo. Entre nós. Entre nós. É porque pra quem não sabe, Among Us, traduzindo pro português, significa entre nós. Agora que eu entendi. É. Por isso que no Natal, Papai Noel gosta muito de jogar Among Us, né? É, porque fica entre nós. Nossa. Entre nós. Vamos jogar, Thiago. Pelo amor de Deus, vamos embora. Me manda a sala que eu vou entrar também. Nossa senhora. Ó, galera, Thiago já tá aqui, ó, preparado, tá vendo? Ô, tá meu nome. Por que você não põe o seu? Ah, deixa o seu mesmo. Vou aqui fazer um story. Cria a sala aí que eu vou fazer um story e postar lá no Instagram ao vivo pra galera entrar. Dois impostores? Dois impostores. Esse mapa aqui mesmo? Esse mapa aí padrão mesmo, eu acho que é mais legal. Sala criada, vamos fazer o stories aqui pra galera no Instagram poder entrar? Beleza, ó, galera. Sala criada. O código é esse. Entra aí na Among Us pra gente jogar, fechou? Tamo junto. Pronto, galera, ó, fiz um story aqui, vou postar pra galera lá no Instagram poder entrar, e aí a gente só vai esperar a sala encher pra gente começar a jogar, fechou? É isso, vambora, galera. Bora lá. Eu vou ganhar. Beleza, galera, a sala já encheu com a galera lá do Instagram. Preparado, Thiago? Tanto de pessoa, vamos. Olha como que no computador é diferente. Nossa, se liga, é muito melhor. Vamos lá, clica em start aí. Começando em 5, 4, 3, 2, 1, vamos ver se você impostou. Tomara que eu esteja impostor. Será que você vai começar sendo impostor já? Será. Tripulante. Mas eu vou sobreviver até o final e vou eliminar o impostor. Vamos ver cê então. Você vai ver, vou descobrir quem é. Já tá jogando ali, ó, galera. Tô jogando. E você percebeu que é o seguinte, se você apertar a letra E, você não precisa clicar. Eu acho que o Q, você consegue eliminar as pessoas, e a letra E, você consegue usar qualquer coisa. Quer ver? Vai numa task sua e aperta a letra E. Vou lá. E dessa aqui, ó. Ai, meu Deus. Quase. Só não pode ser eliminado pelo impostor. Aí, ó, aperta a letra E. Ah lá, tá vendo? Nossa, é mais fácil. É muito mais rápido. É, e eu acho que até pra reportar tem um botão específico. Acho que é também. Eu acho que bugou essa task. Eita, alguém foi reportado. A galera do Instagram fica louca jogando, é muito legal. Olha lá, abre o chat aí em cima. Isso. Nossa. Olha lá, galera, ó. Na porta da enfermaria. Eita. Quem passou por você? Teve alguém que passou por você? Passou, acho que foi. Deixa eu ver as cores. Acho que foi a Isa que passou por mim, então não é ela. Será? Ela passou, Não, mas se ela passou por você, ela pode muito bem ter eliminado e reportado. Nossa.
Nossa, verdade. Caraca, você tem que pensar nisso. Vamos, gente. Não, qual que é a sensação? Mas é muito legal, sabe? No celular é muito pequeno, sabe? É, aqui parece pequeno. Uma tela de verdade. Não, aqui é o tamanho da tela. Nossa, dá pra ver tudo. Na câmera, galera, vocês não estão conseguindo ver direito, porque de vez em quando ficam as partes escuras aqui do lado. Mas na realidade, na vida real, dá pra ver perfeitamente, né, Thiago? Não, dá pra ver tudo. Nossa, eu vou ver quem é o impostor. Ah lá, ele jogando. Deixa eu ver o seu celular, o tamanho dele, pra a galera ter uma noção de onde você jogava e onde você tá jogando agora. Olha só, galera. Olha, ele tirou até a capinha, ó. Ele jogava ali e olha onde tá jogando agora. Olha! Olha o tamanho da tela. Inclusive, você tá parado na enfermaria, eles vão te eliminar. Eles vão tentar. Oi! Ai, meu Deus, a Rosa. A Rosa, quase que... Você viu? Tava me olhando ali pra me eliminar. Tava chegando perto. É, eu não vou dar mole não, Ó. Dá mole não. Ó, o laranja entrou. Ai, meu Deus, tá vindo atrás. Nossa, será que o laranja tá vindo atrás? Calma, vou fazer essa aqui rapidão. Ó, você tá apertando no teclado pra fazer? É, eu tô muito gostei bom de agora. Ver. Eu tô desconfiando viu, muito, né? Do amarelo. Você viu, né? Preto e amarelo são os dois que estavam com você ali agora, mas eles não fizeram nada, então pode muito bem ser os outros. Mas se algum deles foi eliminado, já pode saber que é o outro. É, exatamente. Vamos lá, ó, tá jogando Among Us. Ó, o amarelo subiu. O amarelo vai te eliminar. Será? Acho que o amarelo não vai te eliminar. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, tá calma. Eu tô muito nervoso. Oh, calma. Agora, essa task dos fios eu prefiro fazer no celular. Sério? Eu acho que é mais rápido, você não acha, não? É porque o dedo, né, você já vai com o dedo. É, no mouse você tem que arrastar o mouse rápido. Alguém apertou o botão. Eita, mas ninguém foi eliminado. Vamos ver o que eles estão falando. Ah, não falou nada. Brenner tá quieto. E é você, Thiago, você tem que falar alguma coisa. Laranja tá me seguindo, ó. Ó, impostor não mata ninguém. Azul atravessou a parede. Se o Azul atravessou nas paredes, ele é hacker, ele não é impostor. É. Porque nem impostor consegue atravessar as paredes. Na verdade, ele pode ser fantasma, mas se bem que ele não ia conseguir ver. Ai, enfim. É. Acho que não é Brenner nada, não. Brenner tá quieto. É, Thiago. Ai, meu Deus do céu. O que eu falo aqui pra eles não acharem? Eles estão desconfiando de você. Não sou eu. Confia. Boa. Eu acho que agora eles não vão me eliminar. Se você falou confia, nesse jogo assim, se você falou confia, a galera já vai confiar em você. Eu tenho certeza que eles não vão me eliminar. Ai, meu Deus. Eu vi. Ninguém foi ejetado. Dois impostores sobrando. Vamos, Brenner, vamos. Vou fazer o seguinte. Vou deixar você jogar um pouquinho. Daqui a pouco eu volto pra ver como é que foi essa partida aí, vamos, tá? Vamos então. Demorou. Galera, já passou mais de uma hora que o Thiago tá jogando. Ó, pra você ver. Meu celular já até descarregou. Ele não para de jogar mais, não. Gostou, né? Ele gostou de jogar no computador, você viu? E tem mais de uma hora. E a galera do Instagram também é animada, né? Que a galera do Instagram não para de jogar. Tipo assim. Vamos ver como é que ele tá lá. Vamos ver como é que tá esse jogo dele. Tá jogando aí até agora. Tô mostrando pra galera o tanto que você gostou. Ó, sabotaram aí, hein? É. Não, comecei uma nova partida aqui. Aqui, você não cansou? Não, já começou várias, né? Porque tem mais de uma hora que você já tá jogando. Ué, mas o que que tem? Você não cansou, não? Vou fazer aqui, ó, o upload, olha. Meu Deus, ele nem me responde, olha. Acho que eles podem me eliminar aqui. É lógico que eles podem. Você gostou de jogar no computador? Meu Deus, me eliminaram! Ainda bem, né? Pelo menos agora você consegue conversar comigo, né? Ah, não, Nossa, não acredito. Vou fazer missão de fantasminha. Tá, mas você gostou de jogar no computador? Nossa, é muito bom, muito bom. Mas gostou mesmo? Gostei, gostei. Então, mas agora vamos fechar? Porque era só pra mostrar, né? Quer fechar? É, desligar. Tá, sério? É pra gente, né, acabar o vídeo e tudo mais. Você não quer parar de jogar, não? Fechar aqui? É, fechar o jogo. Você já jogou, tem mais de uma hora que você tá jogando, ô Thiago. Ah, não. Só mais uma. Ai, meu Deus. Tá, vai mais uma partida aí. A gente se espera mais, né? Chega, vamos sair. Meu Deus do céu. Aqui, você fez sua lição de casa? Você tá tendo aula ainda? Meu Deus, eu esqueci. A gente tá no final do ano. Casa. Pera, mas você ainda tá tendo aula? Tô. Até hoje? Até hoje. Você não formou ainda? Não formou. Não. Tirou férias ainda? Não tirei e tinha um para casa pra hoje. E você tá jogando Among Us? Nossa, e você acha isso certo? Não fala pra minha mãe, por favor, Brenner. Então a gente faz o seguinte: é a última partida que você vai jogar, aí você vai lá fazer o para casa. Tá bom, tá bom. Pode ser? Pode ser. Então fechou, irmãozinho. Vou jogar mais um aqui. Fechou. É, galera. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui, porque senão ele vai ficar muito grande. Ele vai ficar jogando ali, depois ele vai fazer o para-casa dele. Mas, pra quem quiser ver mais vídeos dele aqui, eu acho que ele nunca jogou Minecraft. Eu posso depois fazer uma primeira vez dele jogar Minecraft. Mas só se a galera deixar muito like. Galera, vocês acham que eu coloco Minecraft pra ele jogar? Se vocês quiserem, deixa bastante like e comenta assim, ó. Quero ver o Thiago jogando Minecraft. Só comenta isso que eu já vou saber que vocês querem ver ele jogando Minecraft. E vou dar o coração em alguns comentários de vocês que estiverem falando isso, fechou? Então é isso, galera. Vou deixando esse vídeo por aqui. Um beijo. Obrigado pra quem assistiu até aqui. É, ó. Lembra da meta de 70 mil likes, fechou? É. Tchau.